obrigada por libertarem minha forma física. Tenho apenas gratidão. Por que estava presa? Ah, eu... não sei ao certo. Minha mente está fragmentada. O Rockstall of Valkyrs é a última lembrança que tenho. Como é? Valhalla me aguarda. Devo retornar. Um tipo de câmara de conselho escondida em Midgard. As valquírias precisavam de um lugar para se reunir longe dos olhos de Odin. Elas acharam que se esconderam bem, mas o pai de todos vê tudo. Onde fica? Passamos perto a caminho do cinzel de Tamur. A entrada fica à esquerda das estátuas dos remadores. Você não falou nada sobre isso. Não achei que nós íamos acabar caçando valquírias, bicho. Será que vamos descobrir por que as valquírias estão assim? Aquela câmara tinha um significado especial para elas. Deve ter alguma coisa lá. Maldição! Que dia mais jubiloso! Ui, essa é mais escandalosa que a outra. Diga-nos, Milady, por que estava com essa forma física? Por que atacou? Eu não sei! A alma de uma valquíria não se mantém pura em um corpo físico. Pertencemos ao mundo espiritual. É pra lá que eu vou. Adeus! Eu acho melhor não especular. Você sabe de algo? Eu sou o Mimir, o mais inteligente do mundo. Sei de muitas coisas. Cabeça. Ah, Sigrun. A rainha das Valquírias. Ela teria esse poder. A última vez que a vi, também estava corpórea. Ela veio me visitar muito tempo depois que Odin me prendeu. Por quê? Bom, temos um passado, por assim dizer. Um passado romântico? Ah, rapaz, tá me deixando vermelho, acho. Eu ainda fico. Primeiro caçamos essas criaturas, agora a sua antiga amante. Não precisamos dessa distração. Não é só uma distração. Pai, são valquírias. São elas que impedem os mortos de invadirem Midgard. Então não fazem o trabalho direito. Não é culpa delas, cara. Foram transformadas, afastadas do seu dever. Foi a rainha? Não tenho certeza, rapaz. É melhor perguntar mais, se não se importarem com a distração, claro.